Tem que ser o quê? Não tá fazendo nada. Tem que ser ela. Eu. Cadê esse peito? Aqui. Ele é meio espertinho. Pode ir, não tem nada de contar aqui não. Até as crianças. Mãe, que tá fazendo questão, você tá perguntando. Eu tô brincando com você. Olha lá, agora vocês vão tomar conta, vou tomar conta. Eu tomo conta. A Pera não tem milho não, que não pode aí. A Pera não vai comer. A Pera não tem nem dente. Mas eu tenho por ela. Vai botar no status. Solta os milho aí, solta os milho. É, A rainha dos milhos. vai fazer o que com os milho aí? Rainha do milho. Você vai fazer o que com os milho? Cozinhar. É. Essa palhinha aqui tá mais bonitinha. Nossa, Pedro, só lá dentro tá socado. Aí daqui a pouco briga com o Guilherme, você vai ver só. Mas bem, que ele já falou já que ele tá dormindo só. Pode jogar aqui, pode? Pode, é pra Mas você. deixa eu levar aí. Aqui, ó. Esse meu peão de rei que já tá machucou minha boca. Peão? Cadê o meu? É o seu, esse daí? Então, pô.